conversinha. É, eu também acho que sim. Está tudo pronto. Diapasão no palco do Aqui Portugal. Passa por mim, eu quero. Quando ela sorri para mim, eu gosto. Eu só quero meter conversa com ela, mas ainda não consegui ter sorte. O que vou eu fazer da vida sem ela? Vou ficar à janela à espera dela. Ela é teimosa, vaidosa, atrevida. E se olha para mim, sorri e mais nada. Ela é morena, bonita, charmosa. Mas eu sei que ela tem nome de rosa. Oi, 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 oh, Rosinha. Oi, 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 oh, Rosinha. Porque não queres tu uma conversinha? Porque não queres tu uma conversinha? Não queres tu uma conversinha? Porque não queres tu uma conversinha? Passa por mim, eu quero. Quando ela sorri para mim, eu gosto. Eu só quero meter conversa com ela, mas ainda não consegui ter sorte. O que vou eu fazer da vida sem ela? Vou ficar à janela à espera dela. Ela é teimosa, vaidosa, atrevida. E se olha para mim, sorri e mais nada. Ela é morena, bonita, charmosa. Mas eu sei que ela tem nome de rosa. Oi, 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 oh, Rosinha. Oi, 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 oh, Rosinha. Porque não queres tu uma conversinha? Porque não queres tu uma conversinha? Uma conversinha, porque não queres tu uma conversinha? Porque não queres tu uma conversinha? Porque não queres tu uma conversinha? Porque não queres tu? Ora, muito bem, obrigado, Diapasão. Bom fim de semana, obrigado. Meus queridos. Para vocês. Obrigado. E boas viagens.